Oi, pessoal, e hoje estou para um vídeo de Us Among. Eu vou alongar sua cabeça. Começou. Ah, vá. Bom, pessoal, começou a partida, né? E hoje eu tô aqui para um vídeo. Vai! Não pegou. Não tô conseguindo capturar. Socorro. Vamos lá, gente. Pokémon difícil. Meu cabelo tá uma maravilha depois dessa Pokébola na cara. Gente, vem aqui. Vem aqui. Magia? Onde? Ano animação ele provou sim. Meu Deus, o que tá acontecendo aqui, né, mãe? É, né? Ela não vai participar, ela só tá aqui pegando as coisas e. Não apareceu. Eu desviei. Mas meu cabelo não. Mãe, não tá aparecendo. Não se preocupa. Mãe, você não tá aparecendo. Mãe. Você acertou meu teclado. Você tentou capturar meu teclado, tadinho. Ai. A gente vai lá consertar, eu tô preguiça. Quê? Nossa! Eu quero fazer as task aqui, ó. Tá vendo que eu sou... Se você não quer consertar, você é um impostor. Não! Ué! Olha, mãe, é... B1. B1. Mas tira esse negócio aqui e vai embora. Eu vi quem é. Rosa. Eu vi matando e entrando na ventilação. Tava na DM com o corpo e eu no escritório. Impostor desconectou-se. Bom, pessoal, começou a partida de novo e eu sou inocente. Que vai aparecer aqui embaixo, falei? Rosa não é. Verde escuro também não é. Rosa e verde escuro não é. E preto também não. Ok. Fiz a task que fiz? Ah, fiz sim. Pronto. Eita! Não tem elétrico.
Começou a partida. Eu sou inocente de novo, meu Deus, mas eu sou impostor nesse jogo. Nossa, um monte de gente saiu. Eu travei ali. Nossa, tem de reator, tem tudo. Não,
aqui. Bom, pessoal, vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E tchau! Sou ciano, finalmente!